Olá, sejam muito bem-vindas e muito bem-vindos à continuação da programação do 6º Festival de Poesia de Lisboa. Muito boa noite, Lisboa, boa noite, Portugal, boa noite, Moçambique, boa tarde, Brasil. Hoje começamos o 3º dia da programação em grandíssimo estilo. Teremos uma mesa muito especial, muito aguardada, desejada. As pessoas estavam desde mais cedo esperando no YouTube, no Facebook. Agradecemos desde já a audiência. Daremos início à mesa pelas epistemologias do Sul, com nosso autor homenageado Mia Couto, com Boaventura de Sousa Santos e com a moderação de Maximiliano Torres. Mia Couto nasceu na cidade da Beira, publicou mais de 30 livros que estão traduzidos e editados em 30 diferentes países. Seus livros cobrem diversos gêneros, desde o romance e a poesia, desde os contos ao livro infantil. Recebeu dezenas de prêmios na sua carreira, incluindo por duas vezes o Prêmio Nacional de Literatura, o Prêmio Camões, o Prêmio Neustadt, considerado o Prêmio Nobel norte-americano. No ano de 2016, foi finalista de um dos mais prestigiados galardões internacionais, o Man Booker Prize. O seu romance, Terra Sonâmbula, foi considerado por um júri internacional reunido no Zimbábue como um dos 10 melhores livros africanos do século XX. É membro da Academia Brasileira de Letras. No ano de 2020, com a trilogia As Areias do Imperador, ganhou internacionalmente o prestigiado Prêmio de Literatura Jan Makowski. Em janeiro de 2021, também com a trilogia As Areias do Imperador, foi galardoado na França com o Prêmio Albert Bernard. Muito bem-vindo, Mia Couto. Boa noite. Obrigado. Boa noite. Boaventura de Sousa Santos é autor reconhecido e premiado em diversas partes do mundo. Tem escrito e publicado extensivamente nas áreas da sociologia e do direito, sociologia política, epistemologia e estudos pós-coloniais sobre movimentos sociais, globalização, democracia participativa, reforma do Estado e direitos humanos, além de fazer trabalho de campo em Portugal, no Brasil, na Colômbia, em Moçambique, em Angola, em Cabo Verde, na Bolívia e no Equador. Boaventura também é poeta. A escrita de poesia foi sempre acompanhando o labor do acadêmico e intelectual público, tendo estreado com a Antologia de Poesia Universitária, em 1962. Publicou em seguida diversos títulos, sendo os mais recentes o livro 139 Epigramas para Sentimentalizar Pedras, que foi semifinalista do Prêmio Oceanos 2016, Crônica de Acabária, 2017, Manifesto Antipteridófitas, 2017, a segunda edição de Escrita Inks, Antimanifesto para uma Arte Incapaz, e a segunda edição de Rap Global, ambos em 2019. Boaventura, muito bem-vindo. Obrigado. Maximiliano Torres, nosso moderador, é professor adjunto de Teoria Literária e Literatura Brasileira da Universidade do Estado do Rio de Janeiro, UERJ. Integra o quadro permanente do Programa de Pós-Graduação, Stricto Sensu, em Letras e Linguística. É pesquisador associado do Instituto de Literatura Comparada Margarida Loza, da Universidade do Porto, e investigador da Fundação para a Ciência e a Tecnologia do Ministério da Educação e da Ciência de Portugal. Líder do Grupo de Estudos Feministas e Interseccionais, GFIS, também coordena o Laboratório de Gênero e Cultura, LabGEC. Sejam todos muito bem-vindos, é uma honra recebê-los, desejo uma excelente mesa. Bom, vamos lá, então. Boaventura, Mia, boa noite, boa tarde a todas as pessoas que estão nos assistindo. Né? Quero dizer que é um grande prazer estar aqui e dividir essa mesa, né? Mediar essa mesa de vocês. Mas eu quero começar primeiro também agradecendo, né, as organizadoras do 6º Festival de Poesia de Lisboa, a Carla de Sá Moraes e a Janine Rosa, e agradecer ao João Ineco, né, o curador desse evento, pelo convite e pelo cuidado, né, na construção de todas as mesas. Bom, na qualidade de provocador, eu vou fazer assim que, quando vocês começarem a falar, né, e, aliás, estão todos aqui para ouvir vocês. Eu quero começar com uma provocação que é a seguinte. Eu trouxe um poema da Ariete Vilela, que é uma poeta alagoana, né? Eu, como um pesquisador dos feminismos,
obviamente tinha que abrir com um poema escrito por uma mulher. O poema é intitulado Poema 50. É um poema bem pequeno e ela diz o seguinte: o poeta restaura o sonho, hoje tão acumulado de decifrações como se fosse sucata da alma. O poeta aloja o sonho outra vez nos esconderijos da infância, sob a lona do circo, e brinca com ele a nostálgica penumbra dos candeeiros. O poeta resgata o sonho para que a memória não desprenda a arquetípica linguagem das pedras, da terra, das águas. E aí é nesse jogo da Ariete, né, dessa liberdade lúdica de criação, né, que ela apresenta, que eu vou lançar a minha provocação para a gente começar, me pautando na mesa de ontem, né? Porque a mesa de ontem desconstruiu tudo que eu tinha feito, né? Eu tinha feito tudo trabalho de casa direitinho, montado, mas aí assisti a mesa de ontem. Na mesa de ontem, que foi com dois poetas, com o Ondiak e com o Eliseu Braga, eles falam, quando eles falam sobre a Terra, eles dão muitas explicações. E o Ondiak vai dizer que a Terra também é, é sinônimo de desigualdade. Né? E o Eliseu, depois, na fala dele, vai dizer que a Terra é lugar de disputas, de luta, mas também de utopia. Né? E como a nossa mesa está pautada no conceito das epistemologias do Sul, que para a gente é muito caro, eu queria que vocês começassem a dizer, né, a discutir o que para vocês, poetas desse tempo atual, pandêmico, né, enfim, como disse o Boaventura, esse tempo que desregulou, né, os nossos tempos individuais e coletivos, no livro dele, qual a importância desse resgate de uma percepção da Terra como essa poética de nós? Mia, pode começar? Eu queria saudar a Carla, Janine, João, Boaventura, que é um dos meus mestres de pensamento, porque ele realmente vai aquilo que eu acho que é fascinante, que é ir à raiz das coisas, à raiz do próprio pensamento, interrogar aquilo que nos parece que é o chão certo e absoluto daquilo que pensamos. Estou a saudar também o Max por esta companhia que nos faz nesta conversa. Há aqui dois poemas, que há duas referências poéticas à pedra, uma que é feita neste poema 50, o outro no título de um dos livros do Boaventura. E eu quero ler um poema pequenininho de um poeta alemão que provavelmente ele esgotou-se quando fez este verso, mas é muito bonito. Ele diz uma coisa assim: uma pedra ficou assustada ao me ver chegar e pensou que escapava, fingindo que estava morta. Esta capacidade de devolver aquilo que foi roubado, aquilo que foi retirado da terra como uma entidade que era grande mãe, entidade divina, entidade que sagrada, foi um processo muito lento, um processo que acumulou milhares e milhares de anos, está bem estudado, não vou lembrar aqui. Mas o que acontece em um país como Moçambique é que esse conflito interno que mora em qualquer pessoa de qualquer lugar do mundo, seja no Ocidente, nos Estados Unidos da América, em qualquer país da Europa, as pessoas não foi possível expulsar de dentro das pessoas este sentido divino ligado à terra, à mãe terra, esta relação quase sagrada como alguma coisa que está gerando a própria vida dentro e fora de nós. Mas no caso moçambicano, eu acho que continua a ser muito hegemónica esta ideia de conferir um sentimento sagrado à terra. E provavelmente aquilo que se fez logo a seguir à independência, que foi nacionalizar a terra, e a terra até agora é uma das poucas coisas que resiste depois à onda do capitalismo mais ou menos selvagem, depois recuperou aquilo que foram as conquistas sociais
e políticas dos primeiros 15, 20 anos em Moçambique, mas a terra continua a ser alguma coisa que nunca mais foi privatizada. A terra é uma entidade que continua a ser a do Estado, e isso corresponde muito à ideia de que à ideia da religiosidade moçambicana, que não atribui posse, um sentimento de posse perante a terra pertence aos antepassados e os viventes só fazem uma certa administração disso, que não é exatamente um recurso, mas é muito mais, é muito mais, porque é lá que moram os deuses, quer dizer, e é curioso, porque há aqui uma espécie de uma conciliação entre esses tempos em que os deuses eram a própria terra, não moravam, a terra era a deusa, e depois essa transferência que foi feita na separação entre terra e céus, e os céus passam a ser a morada dos deuses, não é? E aqui há uma espécie de um momento conciliatório em que a chuva é quem conversa, faz essa conversa entre céu e terra, e a chuva é realmente a linguagem dos deuses, não é? É a chuva que anuncia, por exemplo, quando nós chegamos ao final de um período grande de guerra civil. Quando chegou a notícia de que havia paz, essa notícia foi saudada com uma grande dúvida. Dias depois, choveu em Maputo e as pessoas saíram então para a rua para festejar a chegada da paz, porque a chuva era realmente quem trazia a notícia com verdade dessa mudança dos tempos. Isso é assim, para começar, era isto que eu queria dizer, que é para não ocupar mais tempo e dar espaço ao... Aventura. Que bom, olha, que bom eu estar aqui também com o Max e com o Miyakoto, que é um escritor que eu tanto admiro há tanto tempo, e podemos estar aqui agora nesta dupla qualidade. Então, já começaram como poeta, eu vou também, e sobre pedras. Então, deste livro que está agora em segunda edição, esta primeira foi aí no Brasil, estes 139 epigramas para sentimentalizar pedras, exatamente. Eu tenho a edição portuguesa, esta. Acabou de sair agora, na Feira do Livro, foi lançada na feira. Nunca olhei para um objeto que não retribuísse o olhar. Dedico-me a sentimentalizar pedras. Eu penso que é a minha maneira, talvez poética, eu concordo inteiramente com o Mia, que realmente toda a concepção ocidental de terra e também do território é totalmente excepcional no mundo. O que é espantoso é que depois do século XVI, XVII, esta concepção se tivesse imposto. Esta ideia de que a terra, a natureza, nos pertence. Quando, de facto, nós é que pertencemos à natureza, não é? Não. E, curiosamente, esta dicotomia ficou por aí até hoje, mas hoje cada vez mais vemos que realmente nós é que pertencemos à natureza, não é? E não é o contrário. Aliás, um grande filósofo do século XVII, ao lado do Descartes, que é o grande responsável por essa ideia de que é a natureza e a terra totalmente disponível, e que depois vêm os outros, como o Locke, chamar a propriedade da terra individual, que não existia, como o Mia agora disse, a terra é comunal, é pública, pode ser de várias formas. A ideia da terra como propriedade individual é uma coisa muito estranha, não é? Mas nessa altura, também no século XVII, havia outro filósofo chamado Spinoza, e o Spinoza entendia exatamente que a natureza, nós pertencemos é à natureza, não é a natureza que nos pertence. E realmente é óbvio, quer dizer, se nós virmos bem a vida humana no planeta, nós temos aqui é muito interessante, temos duas caixas, digamos assim, onde a gente se deu, como todos sabem, o Mia é um biólogo profissional, inclusivamente, e exerce essa profissão também, é um poeta. Eu sou sociólogo e poeta. Bem, e nessa maneira a gente vê as coisas, consegue ver as coisas de uma maneira que torna, por exemplo, as epistemologias do Sul, isto é, a ideia de conhecer a partir daqueles que sofreram as concepções dominantes que foram criadas pelo capitalismo, pelo colonialismo e pelo patriarcado até hoje, que são esta, de que a natureza nos pertence, e tudo o que é próximo da natureza é inferior. As populações negras, nativas, escravas, indígenas eram mais próximas da natureza. O Locke até dizia que eles eram os naturais. Isto é, mais próximos da natureza. E a mulher sempre foi considerada, desde o Aristóteles, também mais próxima da natureza, logo inferior. Quer dizer, este pensamento realmente é um pensamento hegemónico
mas a maioria das pessoas tiveram outra maneira de pensar. Porquê? Uma coisa simples, científica, o biólogo Mia conhece isso muito bem. A vida humana é 0,01% da vida total do planeta. 0,01%. E, no entanto, arrogamos-nos destruir a Terra com a poluição, com o desenvolvimento, com o antropoceno. De maneira que há aqui uma disjunção que realmente hoje, teoricamente, já vamos vendo, mas que os poetas, que os escritores, que o povo, as populações sempre entenderam sobre esse conceito de terra que, para alguns dos povos, é o território. É muito curioso como estes conceitos se evoluem. A terra não é apenas a terra que a gente conhece e que identifica. Para os povos indígenas, a terra é território. Isto é, e para as populações camponesas sempre foi assim. Isto é, o território é parte da identidade das pessoas. Não se pode pensar um povo indígena sem a terra indígena. Não é possível. A sua identidade, os seus espíritos, os seus antepassados. E recentemente as mulheres, no movimento feminista, e o Momaxi, como está nesta área também, elas transformaram o seu corpo e disseram: o nosso corpo é o nosso território. Ou seja, a metáfora do território tem sido polissémica, tem sido variada para dar esse enraizamento nas coisas, que eu penso que é muito importante e que hoje começa a ter uma, com tudo aquilo que está a acontecer no mundo, começa a ter uma maior torrência. Antes pensava-se, são ideias do atraso, são ideias dos indígenas, das mulheres, dos negros, dos escravos, etc. Nada disso hoje em dia. Hoje em dia estamos a pensar que há outras maneiras de pensar. E penso que os poetas viram isso antes do povo que os intelectuais. Não é? Não, Maxi, perdão, desculpa. Não, eu falei sobretudo os poetas. Pode falar, Mia, pode. Mas eu acho que eu sou muito privilegiado, porque aqui esse tipo de outro conceito do que é a vida, do que é a natureza, do que nós somos, de quem somos, está muito vivo ainda, principalmente nas zonas rurais de Moçambique, mas também nas zonas... Essa fronteira aqui é muito debatida, porque ninguém é tão urbano aqui que se tenha esquecido de que há um outro modo de pensar as coisas, quer dizer, há uma epistemologia diferente. Por exemplo, em nenhuma língua de Moçambique há palavra para dizer natureza. Nenhuma língua com raiz banto em Moçambique, não existe sequer o termo. Portanto, essa distinção é uma coisa que existe na cabeça de alguns urbanos, sim, mas na maior parte dos casos não existe. No outro dia, eu só vou contar um pequeno episódio, porque eu gosto das histórias, não aquelas que eu... Esta não é inventada, é uma coisa que eu testemunhei. Íamos aqui ao Rio Limpopo e eu levava um conjunto de jovens biólogos, e o Rio Limpopo sofre inundações periódicas, é um fenómeno cíclico. E quando chegamos lá, havia uma comunidade que dizia: não, este rio não se chama assim. Vocês chamam este rio assim, mas nós não chamamos. Então já era curioso que um rio tivesse dois nomes, não é? E então como é que se chama? Eles chamavam Nemba Wanyimba, que é Kwa Nyimba, desculpem, que é quase a água que engravida. Então esta coisa de que estamos a falar agora, né, deste sentimento feminino, aquele rio engravida e não só está vivo, mas é um personagem feminino, né? Então isso está... É qualquer coisa que não... Não fazemos por exercício poético só de tentar imaginar um outro mundo, mas esse mundo está aqui presente, bate-nos à porta. Quando ele se quer dizer, quando ele se traduz para português, realmente fica ali uma coisa meio no meio do caminho, não é? Mas está aqui, é uma fonte de inspiração permanente. Uhum. Eu penso que sim, Mia, eu realmente acho que... O que me fascina é que a gente hoje cada vez mais vai tendo linguagens que são elas próprias híbridas. Por exemplo, eu acho que se alguma vez fosse escritor criativo para teorizar as epistemologias do Sul, eu vou-lhe mandar o último livro, que é O Fim do Império Cognitivo, onde está as coisas um bocadinho mais teorizadas. Eu seria o Miyakoto, quer dizer, porque eu realmente, vendo os seus romances,
é uma coisa fascinante. Eu dizer, bem, mas isto é epistemologia. Olha, veja como o senhor conclui o mapeador de ausências, que é uma coisa absolutamente notável, esse texto, como muitos outros seus, não é? A sua última frase é assim, lembra-se, certamente, não é? Não. O senhor é o Diogo Santiago, portanto, andava com muita crise, e, portanto, aquela menina aliana deu-lhe cabo da cabeça, mas este livro é dedicado ao poeta Diogo Santiago, esse guardião de histórias que carrega ausências e silêncios como se fossem sementes. Se o Miyakoto for ver, e eu vou-lhe mandar, eu faço questão disso, o meu livro das epistemologias do Sul, eu digo, onde é que estão o conceito da ausência, sociologia das ausências? Isto é, como é que a gente cria invisibilidade? E como é que o seu romance é ver todo o lado que foi feito invisível? O senhor procura recuperar o que está ausente e o que está invisível, exatamente nessa maravilhosa novela. Mas depois... O senhor, ao analisar, faz o outro lado daquilo que eu penso, é quando a gente denuncia que houve invisibilidade, imediatamente começa a haver as emergências, isto é, o que eu chamo de sociologia das emergências, o que é novo, e então o que é ruína passa a ser semente. O senhor tem aqui uma frase onde põe um conceito-chave, que eu não tinha lido, só li agora, é um conceito-chave que é o conceito, uma das sociologias das ausências, são as ruínas-sementes. Ou seja, aquilo que parece uma ruína, mas a gente vê de repente uma flor entre as pedras e aquilo é uma semente. De onde é que eu venho? Eu, este caso, de onde me ocorreu, é muito curioso eu ver isto em si, quando a mim, no meu caso concreto, foi no meu trabalho, digamos, de campo como sociólogo com os povos indígenas do Equador, que os quechuas têm um conceito para o viver bem, que eles chamam o viver bem em quechua, é suma causai. Quer dizer, é um princípio de harmonia, basicamente. Suma causai é o sumo da harmonia com a Pachamama. Este também não tem o conceito de natureza, tem toda a razão, ninguém tem esse conceito, esse é um conceito levado pelos conquistadores e pelos colonizadores, tem o conceito de Pachamama, isto é, a terra-mãe. É a terra-mãe. E é a terra-mãe que funciona. Bem, e esse conceito foi o conceito mais vilipendiado pelos colonizadores, porque obviamente era um conceito que era totalmente contra a expoliação de recursos naturais, por exemplo, no caso da América Latina, veja que a Serra de Potosí, que era uma serra de prata e ouro, conseguiram liquidá-la num século, quer dizer, foi uma extração sem precedentes e continua hoje em dia. De maneira que eles, esse pensamento que os colonizadores tentaram desacreditar, punir, proibir a língua quechua, se o senhor for ver agora nos estudos mais recentes, até já está na Constituição do Equador e da Bolívia, a ideia de suma causai, ou de suma camanha, como é em Aymara, ou seja, a ideia da terra-mãe. Ou seja, estes conceitos que pareciam ruínas são sementes. Boa. Do futuro. E é isto que eu vejo, e vejo o seu caso do Limpopo, veja-me, é muito interessante porque a Nova Zelândia, em 2016, resolveu dar direitos humanos, promulgar no Parlamento os direitos humanos de um rio sagrado dos indígenas. Dos Maori, que a gente chama Maori, chamam de outro nome, não é? E então, é muito interessante porque não só reconheceu os direitos humanos do rio, que é um rio sagrado, como deu milhões e milhões de dólares, não é para descontaminar a água do rio. Não, é para restaurar todos os ciclos e as margens à volta do rio. Tudo à volta do rio. Para eu voltar a ter saúde. E só agora conto esta história. Sabe que a oposição da direita, na Nova Zelândia, tem um governo de uma mulher muito jovem, 30 e poucos anos, a Jacinda Ardern, que é uma das primeiras ministras mais notáveis do mundo hoje. E então a oposição veio para ela e disse, olha lá, isso é um disparate. Dar direitos humanos a um rio. O rio não tem cabeça. O rio não tem sexo, o rio não tem pernas, que é isso? O rio não pode ter direitos. E a Jacinda respondeu-lhes, olha lá, e uma empresa? Uma empresa tem cabeça? Uma empresa tem sexo? Tem pernas? Mas a gente há muito tempo que considera as empresas pessoas jurídicas. É uma ficção, elas não são pessoas, mas são pessoas jurídicas. Então porque é que uma empresa pode ser uma pessoa e um rio não pode ser uma pessoa? A oposição calou-se, devo dizer. Foi notável este argumento. Muito bonito essa história.
O Bom Ventura também, se eu fosse sociólogo, eu era o Bom Ventura também. Ai, que lindo! Que maravilha, pá! Ouça, olha, eu, isto aqui, está a ver? Reconhece isto? Desculpa, que eu, isso, meu Deus! É velhinho, mas isto é uma coisa que eu, no outro dia, tive que falar sobre a ciência biológica, não sei o quê, e lembrei-me, tenho, muito antes de eu saber que o Bom Ventura ia estar comigo, ou ia estar consigo eu, fui buscar esta precisidade. Coisa meu tão Deus, 87, veja lá, esse livro foi escrito em 1987. Mas você diz coisas que agora estão perfeitamente válidas. Que linda, que bom. É, o mundo está nos dando, né, essa possibilidade de ver que não mudamos tanta coisa. É, e aí, pensando nisso, já que vocês falaram da Terra, nessa percepção da poética do nós, mas do nós enquanto pronome. Eu, como sou um professor de literatura, quando o tema da mesa, do festival veio, eu pensei nesse nós, por conta da atualidade, como substantivo. Os nós. E é, pensando nessa poética de nós e esses nós atados, e que a gente, dentro de uma perspectiva que o Boaventura fala bastante no fim do Império Cognitivo, mas que chama a atenção de que as epistemologias do Sul, elas precisam existir por enquanto, né? Mas para que daqui a pouco não precise mais existir, no futuro não precise mais existir. E aí a minha pergunta é, será que não? E esses nós? Ô, Maxi, o nosso problema do nós não é ser pronome ou substantivo. É que a gente fala de nós porque há o eu. O grande problema é esse. Se não houvesse o eu, pelo menos nas nossas culturas ocidentais, não havia nós. Existe o nós porque a prioridade foi sempre ao eu. E depois a gramática teve que inventar o nós. Depois o vós. Por exemplo, se nós tivermos noutras ligas, por exemplo, o Miyakoto conhece isto melhor, mas a gente hoje discute muito o facto da palavra eu não existe em muitas línguas da África Austral, na língua bantus, por exemplo, na língua do Akan, da Nigéria e do Ghana. Isso não existe. Há um grande filósofo africano, Kwasi Biredu, que quis traduzir, é um texto maravilhoso, porque ele era para traduzir eu penso, logo existo. Isto é, aquela máxima do Descartes, que é a coisa mais elementar. E então Kwasi, doutorado em filosofia pela Universidade de Cambridge, ou Oxford, um homem totalmente conhecido, pode ir à net, tem obras que nunca mais acaba. Se eu não posso traduzir isto em Akan, porque eu não existo em Akan. Porque a palavra que está mais próxima é eu sou daqui, eu sou filho deste, não há o eu, isso não existe. E também não existe eu penso, porque eu sempre estou a pensar com, estou a pensar sobre, mas nunca eu penso. Mas dizia ele, isto é a limitação da minha língua Akan, isto é, eu não posso expressar em Akan muitas coisas que o Descartes escreveu, mas posso dizer outras coisas que ele não pode escrever. É esta ideia de que há esta comunidade. É o princípio do Ubuntu como filosofia também da África Austral. Eu trabalho muito com um grande filósofo do Zimbábue, que é o Mugabe Ramose. Praticamente poucos conhecem na África do Sul, só conhecem os demais homens. É um homem absolutamente notável, um senhor já de muita idade também, que é o Ubuntu como eu sou porque tu és. Quer dizer, não existo eu. Eu sou porque, portanto, o nós para nós é também o eu, só que o eu não existe. Nós devíamos falar sempre de nós. Essa outra versão que traz o Maxi, que é muito boa, é o nós como nós, que tem essa polissemia terrível, não é? Que tanto segura como bloqueia. Tenho um nó na garganta, não é coisa boa, não é? Mas tenho um nó que me segura à pesca, ah, isso é bom. O nó, pois claro, senão a rede vai embora, não é? Portanto, o nós tem essa contradição que eu acho que é interessante, não é? Eu posso contar um pequenino episódio que eu vivi nesta região que agora está em guerra, no norte de Moçambique, na região de Palma. Há uns tempos atrás, uma empresa italiana chamada Eni
uma empresa petrolífera, estava ali a fazer um acampamento para prospeção sísmica. E foi contratar gente da comunidade que não fala português, que nunca trabalhou para mais ninguém senão para si próprio. E, portanto, eram pescadores e caçadores que, de repente, estavam a prestar serviço para uma grande empresa. E um dia o diretor deste acampamento telefonou para mim e disse: olha, vocês fizeram aqui o estudo de impacto ambiental, fizeram estudos sociais e queremos dar seguimento àquilo, queremos aplicar aquela recomendação vossa de dar prioridade ao emprego da gente local. Mas não é possível. E ele começa a dizer: esta gente não tem uma ligação com o trabalho que é aquela que uma empresa pede. Começa-se a lamentar e diz: eu tenho que agora ir buscar gente do sul de Moçambique e estou em risco de criar aqui uma situação de tensão étnica, porque as pessoas daqui do norte estão há muito à espera de ter alguma oportunidade. Mas, então, o que ele disse, para fazer a história curta, ele disse uma coisa extraordinária: e esta gente aqui mente muito. E aqui a coisa para mim azedou, mas mente como? Mentem, dizem que vêm trabalhar, não trabalham. E eu fui lá, ele convidou-me para ir, o homem estava preocupado, e tive um encontro com os chefes das aldeias, os chefes das comunidades locais. E havia um senhor Abud que dizia: olha, eu acho que os italianos mentem muito. Eu disse: é engraçado, porque os italianos estão a dizer que vocês aqui é que mentem. Vamos ver quem está a mentir. Ele disse: por exemplo, dizem que eu falto ao serviço. Eu nunca faltei. E eu disse: está aqui a folha de presenças, esta tabela mostra que o senhor foi trabalhar na segunda-feira, mas depois faltou, porque não está aqui o seu dedo, a sua impressão digital não está aqui na terça, nem na quarta, nem na quinta, depois voltou sexta-feira. Ele disse: não, esse é mais uma mentira dos italianos, porque eu fui sempre totalmente trabalhar. E eu disse: então porquê é que não pôs o dedo? Bom, não pus o dedo porque eu não estava lá, eu estava na pesca, mas mandei, na terça-feira estava a bom tempo, mandei o meu tio, na minha vez. Na quarta-feira mandei o meu sobrinho, na terça-feira até mandei as minhas três mulheres, que é para a figura do homem. E, portanto, conclusão, eu, sendo eu a minha família, eu sempre estive presente. Quando eu assinei aquele contrato, foi a minha família que assinou, não fui eu. Então, este é um caso que vivi, que mostra isso, que ilustra isso que o Boaventura estava a dizer, não é? Esta dificuldade de dizer o eu da mesma maneira que a gente pensa. Exato. Que é uma coisa do universal, não é? Ô, Bia, está-se a ouvir bem? Agora tive que pôr os auscultadores porque o meu cão está a ladrar. Ouve-se bem? Ouve-se muito bem. Sim. Muito bem. Agora você então, tirou a palavra ao cão. Pois foi, eu tirei a palavra ao cão, mas ele tem que ter, porque ele não foi convidado, fui eu, então. Olha, mas já que história, puxa a história, Mia, então eu vou-lhe contar também uma história que é muito interessante, que é para nós vermos a riqueza. Uma vez estava na Serra Nevada Santa Marta, que é uma serra onde estão os Uas, são os indígenas da Colômbia, e então as empresas petrolíferas, não sei se era a Eni, mas devia ser a Exxon, qualquer outra, não? Queriam começar a explorar petróleo lá. E então os indígenas diziam que se explorassem o petróleo, eles iam cometer suicídio. Mas por que é que vocês cometem suicídio? Ah, é que para nós o petróleo é o sangue da terra, é o nosso sangue, portanto o sangue da terra é o nosso sangue. Se vocês traírem o petróleo, estamos a sugar o sangue. Então é matar-nos. Então a gente vai suicidar. Bem, aquilo criava tantos problemas que realmente o ministro do Meio Ambiente colombiano decidiu ir de helicóptero à Serra Nevada de Santa Marta. E então juntou os chefes, todos à volta, são os taitas, como eles dizem, todos à volta explicam as vantagens da exploração petrolífera. Vai trazer escolas, vai trazer hospitais, vai trazer estradas, vai trazer eletricidade e tal. Chegou ao fim e perguntou: então, o que é que acham? Isto são vantagens para aqui, para a comunidade. O que é que vocês acham? Silêncio. Total, silêncio. Não? Então, o ministro perguntou, insistiu, silêncio. Perguntou para o secretário: olha lá, eu disse alguma coisa incorreta? Cometi algum erro? Não, senhor ministro, o senhor disse tudo perfeito e tal. Bem, esperaram mais um bocado.
Bem, o ministro voltou a perguntar e até que o velho, o mais velho chefe do grupo, levantou a mão. Disse, senhor ministro, muito obrigado. Então, faz favor, digam o que é que pensa e tal. Ele disse, senhor ministro, ouvimos-lo com muita atenção, mas a gente não pode decidir nada agora, porque nós temos que consultar os nossos antepassados. E o ministro riu-se e disse, ah, que loucura, então os vossos antepassados já morreram. Então, vocês é que decidem, vocês é que estão vivos. Não, não, senhor ministro, os nossos antepassados estão aqui connosco, sentados connosco. O ministro olhou para o secretário, esta gente está doida. Então, mas como é? Não estão aqui, senhor ministro, estão aqui connosco. Estão aqui connosco, dizia o velho, muito calmamente. Bem, o ministro disse, bem, então está bem, se estão aí convosco, então consultem-nos. Já, falem com eles, então. E eu disse, pois é, senhor ministro, é que não podemos fazer isso. É que nós só podemos consultar os nossos antepassados depois de fazer os rituais. E só quando é lua cheia. E agora não é. O ministro disse, opa, vocês estão a brincar comigo, vocês estão a gozar comigo, o meu helicóptero não pode andar de noite, eu vou para Bogotá, vocês não querem falar comigo. No dia seguinte, ele levantou o voo. No dia seguinte, os jornais de Bogotá diziam, os indígenas recusaram-se a dialogar com o ministro. Nada disso. Eles quiseram dialogar, mas nos seus termos. Claro, o ministro claro. Não entendeu. Está a ver estas coisas que realmente é por isso que a tradução intercultural é tão importante para nós. Não houve ali ninguém que traduzisse interculturalmente exatamente isso da família ou dos antepassados. Bonita história. Muito olha, muito interessante a história e lembra também uma coisa da mesa de ontem que o Eliseu trouxe e foi uma fala que me deixou muito mexido e até resolvi participar dessa luta, que é a história de uma professora, né, indígena, Márcia Murá, que fez o doutorado e voltou para uma comunidade indígena para reestruturar, quer dizer, na verdade, reestruturar não, conseguir escrever aquela história. Né? E ela foi retirada da escola. O Estado a tirou da escola, porque, obviamente, ela estava indo com uma história que era contra a história oficial, né? Essa oficial que foi oficiada, né? Para a gente. Então, de uma certa forma, a gente está discutindo essa não permissão da fala, dessa retirada da fala. Né? Não só o cachorro do Boaventura teve essa fala retirada. Mas opa, mas eu vou devolver o cachorro. Você quer cachorro? Vai já. queremos o Boaventura. Mas essa noção de que essa memória que se constrói, né, dentro de uma perspectiva colonial, ela tira a gente de tudo que é, quer dizer, numa provocação do que seria um real, ela transforma tudo em folclore, né? E é o caso que está acontecendo com essa indígena, né? Se ela fosse falar dos indígenas enquanto material, enquanto campo folclórico, tudo bem, ela poderia continuar falando. Mas já que ela está falando em campo de cultura, né? E para cultura a gente precisa entender, né? E até para não ter esses ruídos transculturais que falava o Boaventura, ela foi retirada. Isso, eu fiquei tão chocado com essa história, né? Parece até que eu vivo num outro mundo, mas é porque são histórias que demoram a chegar para a gente. A gente sabe das grandes narrativas, né? Essas pequenas que também, de tantas pessoas em determinados lugares que estão lutando para que essas epistemologias não sofram aquilo que a Sueli Carneiro chama de epistemicídio, né? Ou seja, matar totalmente um conhecimento. Não. Enfim, a história foi... Mas uma forma de matar e é essa que você está referindo, quer dizer, que é fazer de conta que se aceita isso, mas não como uma outra sabedoria, como uma coisa que é folclorizada, que é romantizada, não é? Isso é o mais comum hoje,
essa negação completa, aquilo que estamos a fazer ao cão do Boa Ventura, já, digamos assim, é uma estratégia de desespero, porque a estratégia mais comum, aquela que é praticamente invisível, né, porque está naturalizada, é considerar que essas, isso é muito engraçado, mas na categoria de folclore. E o problema principal é que, por exemplo, eu falo no caso daquilo que eu estou a viver em Moçambique, é que os próprios moçambicanos, assim, aqueles que são indígenas desta terra, digamos, acabam por ser sujeitos desse processo, quer dizer, não precisam dos europeus para fazer isso. Eles próprios interiorizaram esse tipo de afastamento, né, distanciamento, e olham para isso com uma certa vergonha, com uma certa condescendência. Não é? Sim. Aliás, Bia e Max, é interessante, isso é muito interessante, porque eu acho o seguinte, é que acho que também a invisibilidade, que é, para mim é fundamental realmente no meu trabalho, e tentar denunciar o que eu chamo a linha abissal, que é uma linha que divide a visibilidade da invisibilidade, os humanos, dos sub-humanos, e daí o racismo e o patriarcado e o feminicídio e o sexismo que continuam por aí bem vivos e cada vez mais, e o Brasil neste momento é também uma tragédia, não é única, de maneira nenhuma, mas ela vem muitas vezes também da maneira como nós construímos o conhecimento e o narrativo. Isto é, por exemplo, a gente não considera nunca a história oral, o pensamento oral e o conhecimento oral como um conhecimento digno de ser conhecido, digamos assim. É a história oral, são os contadores de história, que mesmo que eles possam afirmar esse conhecimento, ele nunca surge de uma forma que seja, digamos assim, aceito por aqueles que são os titulares do conhecimento canónico, escrito, literário ou científico. E é por isso que a gente hoje que procuramos aqui numa zona entre a ciência e a arte, que é o que a gente cada vez mais vive com mais interesse e mais paixão, na minha ideia, é realmente que as nossas narrativas vão se mudando um pouco. Aliás, eu penso que o Mia está muito mais avançado que eu nesse aspecto, porque eu tenho por um lado a poesia, depois assim, é evidente que muitos, sobretudo em língua inglesa, acham que o meu discurso é muito metafórico, criativo, poético e tal, mas isso é porque eles não são nem metafóricos nem poetas, são chatos muitas vezes. Mas eu acho que, por exemplo, o Mia está mais avançado, é por isso, quer ver, eu vou-lhe dar um exemplo seu. O Mia tem, talvez não conheçam muito, porque pouca gente conhece isto. Há um senhor, que eu não sei quem é, mas que é o Augusto Cabral, que escreveu um livro sobre borboletas. E então o Mia faz a introdução ao livro. A introdução é um texto notável. Eu vou-vos ler um pequeno trecho e digam-me se isto é ciência, biológica, biólogo, ou se é poesia, ou se é literatura. É as duas coisas. Então, ora vejo. As borboletas têm razões para se orgulharem. Elas não são quaisquer insetos. Teriam motivos para essa pequena arrogância de que muitos humanos não se coíbem quando perguntam. Você sabe com quem está a falar? Lemos-se do Roberto da Mata. Você sabe com quem está a falar? Na realidade, as borboletas e as mariposas diferenciam-se dos demais insetos por disporem de escamas nas asas e estarem munidos de um aparelho especial de sucção, o probóscide, com o qual aspiram os líquidos. A borboleta está em dieta para manter a sua linha esbelta, só bebe líquidos. Isto é poesia, é arte, é literatura ou é ciência biológica? Olha, antes do Mia responder, porque ele que tem que responder isso, eu só vou lembrar uma coisa que o Onjac falou ontem. Ele falou uma coisa muito interessante sobre a diferença entre a cabeça que pensa e a cabeça que imagina. Né? Eu nem sei também até que ponto essa diferença existe. Mas, lá pelas tantas, ele falou que o Mia é um desbiólogo. Que é um biólogo que atravessa a questão da biologia. Eu diria que ele é um rebiólogo. É um rebiólogo. Era melhor. Não sei se estou a interromper, mas de facto eu acho que um dos trabalhos que um biólogo que ama realmente, que ama com paixão o objeto do seu trabalho, ele tem que trabalhar um pouco contra um certo modelo de biologia que se implantou como o único discurso legítimo do conhecimento
da vida, digamos assim. E muito da biologia ajudou a separar isto do que é o vivo do não vivo, por exemplo. Sei lá, a Terra, de quem começamos a falar neste encontro, era matéria dos geólogos, era matéria dos físicos e dos químicos, etc. Não é? E, de facto, só agora é que há esta espécie de recuperação desse território, dizendo que não há essa fronteira, não está clara, e a biologia caminha por aí, não é? E a biologia também construiu-se muito com aquelas hierarquias, digamos, do topo, das cadeias alimentares, etc., a maneira como a biologia procurou identidades puras, digamos assim, e nós éramos indivíduos porque não tínhamos aqui nenhuma outra coisa misturada. Os nossos genes eram uma espécie de livro de um único autor, né? E agora se percebe que a verdade é que a biologia está à procura de coisas que são relações, são conversas. Os genes dão esta expressão que é este corpo, que são os corpos, porque conversam entre si, conversam com o resto, com as proteínas, com a célula, com o resto da célula. Enfim, há aqui um regresso de uma biologia que estava muito desclassificada, porque a biologia realmente era, quando eu comecei, até eu começar a estudar biologia, decidir ser biólogo, a biologia era uma espécie de, tinha um estatuto de cidadania de segunda classe, porque aí ainda as grandes ciências eram as ligadas à produção de máquinas, à produção, digamos assim, àquilo, a produção do engenho, e vocês verificam que, por exemplo, quanto é que a engenharia ambiental, por exemplo, que é uma coisa que, para mim, haver uma coisa chamada engenharia ambiental é um contrassenso, não é? Mas, portanto, isso para dizer que eu sou um biólogo, estou em briga para que essa biologia, digamos, se renove, né? Se questiona a si mesma, se vá buscar um novo alimento numa coisa mais orgânica, numa coisa mais próxima da vida, mais holística. Né? Pois, porque realmente, Mia, a biologia, eu tenho dois filhos biólogos, realmente, portanto, converso muito com eles. Um está no Canadá e outro está aqui. E realmente, a biologia, durante muito tempo, era uma ciência impura, porque as leis newtonianas e do quanto era da física. A física que era a ciência exata, não é? A biologia era já uma mistura. E isso hoje, mas isso criou uma ortodoxia que é muito interessante a gente ver, a Mia, e que eu acho que é aqui que pode estar uma fronteira também para estes diálogos. Porquê? Porque eu acho que hoje, por exemplo, esta ideia que veio também da biologia, que é a bioética hoje. A bioética é uma coisa que está tudo colonizada por uma concepção eurocêntrica da natureza. Então, por exemplo, se olhar hoje, a bioética não pode ser uma coisa dos humanos, ligada só à questão do aborto, da eutanásia e tal. Ela tem que incluir a natureza. E aqui é curioso, porque eu agora até me nomearam de membro da Comissão Nacional de Ética e de Ciências da Vida. E eu fiquei surpreendido aqui em Portugal, porque conheço bem a cena latino-americana e africana da bioética. E curiosa, a bioética, com quem eu estou muito em contacto com a rede latino-americana, eles já incluíram há muito tempo, digamos assim, a natureza, agora neste conceito, como parte da bioética. E, portanto, cuidar da terra faz parte da economia do cuidado no sentido amplo, não é? Sim. E agora com a pandemia, muito claramente, não é? Mas esta ideia de que a gente cuidar da terra, cuidar da natureza como forma de cuidado de nós, o que é curioso, que é uma coisa só muito feminista, porque traz a ideia do cuidado, que durante muito tempo era considerado uma coisa das mulheres, etc. Não é, é de toda a humanidade. Isto é uma revolução, mas é muito difícil furar o bloqueio dos biólogos convencionais, não é? Sim, sim. Não, isso é uma tribo e vem daquelas coisas zoocêntricas e antropocêntricas, etc., até voltar a descentrar tudo isso é um trabalho agora. A sociologia não está melhor, pode estar descansado. A sociologia não está melhor, não. Talvez seja a poesia, né? Que dê esse ponto de equilíbrio e de percepção de outros lugares. Né? É, quando você falava essa história da biologia, eu lembrei de um poema seu, Mia, que é o Pequeninura do Morto e do Vivo.
né? Que vai dizer: o morto abre a terra, encontra um ventre. O vivo abre a terra, descobre um seio. Eu acho que há tanto que a gente veio falando, né, dessa relação da terra com as, né, de outras epistemologias, e a própria noção do que representa uma ciência, né, de como é que ela tem que ser dura. A gente tem essa mania aqui de falar de ciência dura e ciência não dura. Mas esse lugar que a poesia nos dá de silenciar, né, de escuta, talvez, do que seja isso que, né, a gente agora percebe, né, a natureza, ou o outro, ou esse lugar, ou nós mesmos. Né, já que a gente falou também da invenção do eu. Né. Então, eu sei que a nossa conversa está... Mas daqui a pouco a gente vai ter que terminar. E como a gente vai... Né, ainda vai demorar um pouquinho para a gente terminar, mas eu já vou começar a encaminhar, porque eu sou um mediador virginiano, então eu sigo ali. Ontem também, na mesa de ontem também, na hora de falar da escrita, o Eliseu Braga falou que o escrever para ele é como uma bússola, né? É um orientar-se. E aí eu estou no epigrama 37 aqui do Boaventura, quando ele diz: escrevo devagar, muito devagar. Assim é quase impossível enganar-me a respeito do que não escrevo. Muito bom. E pensar também, aí vou puxar para o nosso lado Brasil, o nosso poeta João Cabral de Melo Neto, né, quando ele diz que escrever é estar no extremo de si mesmo. Então, eu gostaria que vocês, né, agora, nessa última rodada da mesa, falassem dessa produção poética, desse lugar que a poesia proporciona, ou, enfim, né, do jeito que vocês quiserem falar, porque aqui quem fala são vocês. O Aventura começa. Homem, eu tenho sempre o gosto de ouvir, mas vou falar, obviamente. Mas, não, sabe, o problema, Max, é que nós somos tudo e o contrário. Na ciência, a gente só pode ser o tudo, não pode ser o contrário. A poesia permite que a gente seja tudo e o contrário. Eu penso que é fundamentalmente isso, essa zona de contradição. Por exemplo, a gente fala de raízes. Nunca se pode falar raízes se não houver opções. Para nós, a raiz é uma opção, não é? Simplesmente. E é por isso que estas concepções identitárias muito fixas, que infelizmente estão por aí hoje, são raízes que parecem que não permitem opções. Mas elas permitem opções. E toda a raiz só é uma verdadeira raiz se realmente frutificar numa árvore, não é? Quer dizer, a gente, acho que hoje devíamos usar cada vez mais a metáfora da árvore na vida, porque a árvore leva a raiz bem fundo, mas depois para quê? Para se levar ao céu, não é? Para ter a copa, aquelas coisas todas. Quer dizer, eu penso que esta contradição é que nós nunca conseguimos resolver na ciência, precisamente porque na ciência nós partimos da ideia de que a natureza nos pertence, portanto é algo inerte, uma res extensa, como dizia o Descartes, totalmente à nossa disposição. Claro que é evidente que ela também nos pode pertencer. Quando um camponês mata uma galinha, ou mata um antílope, ou mata uma onça, ou indígena, obviamente que mata. Mata para se alimentar, não mata para enriquecer, não mata por desporto, porque está no safari, ou por negócio. Mata porque tem que se alimentar. Isto é que faz com que hoje 75% da biodiversidade do mundo esteja em territórios indígenas e camponeses, pois claro. O resto destruiu a biodiversidade. Portanto, esta ideia de que a ciência teve esta visão unilateral de olhar só para o lado de que a natureza está à nossa disposição, eliminou todo o resto. Que eu não poder ser nada sem o meu corpo, é tudo natureza, eu tenho que comer 3 ou 4 vezes, os que têm sorte comem 3 vezes por dia, ou 4,
A maioria da população hoje já não consegue fazer isto, não é verdade? O Brasil, sobretudo. Cada vez mais com a fome, pela primeira vez em 25 anos os brasileiros estão a comer menos carne, o que no Brasil é um sinal de má dieta, nos hábitos culturais alimentícios do Brasil. Portanto, há retrocessos extraordinários e que realmente advêm de toda esta concepção um bocado unilateral que a gente tem. Eu acho que a poesia nos devolve, ou a literatura em geral, e eu acho que o que nós vamos tentando conseguir com as nossas escritas, que já são, parecem, para alguns, parecem híbridas, por vezes são mesmo híbridas, mas são híbridas exatamente porque querem dar conta desta complexidade. É um pouco por aí que a gente tem de ir, penso eu. Sim. Bom, eu concordo absolutamente com o Boaventura. Eu acho que aqui, no meu caso, não há, se eu olho para trás e tento entender este percurso da relação minha com a poesia, com a escrita, ela resulta sobretudo de ter perdido o medo, um certo medo de ir lá, de visitar esse momento e depois não haver regresso. Quer dizer, é um medo de depois aceitar esse caos, o medo de confundir o engano com o mundo, né? Depois não saber. Quer dizer, eu tenho hoje um grande prazer de não saber quem sou e de estar à vontade nisso, quer dizer, e de estar nesse momento em que eu sou possuído pelos personagens. Portanto, eu distribuo-me, eu desfaço as fronteiras, eu faço aquela operação inversa que estava a dizer o Boaventura, não é? Eu uso, liberto-me das minhas próprias raízes, né? Converto a raiz em asa e de repente, quer dizer, percebo que o que eu sou constrói-se exatamente nisso, nessa relação com os meus múltiplos eus, que são cruzamentos de gente, de vozes antigas e vozes que não querem morrer dentro de mim. O facto de eu nunca ter tido, por exemplo, relação nenhuma com um avô, nunca conheci, obrigou-me também a este exercício de inventar uma eternidade, quer dizer, um sentimento de tempo que não havia em mim. Portanto, eu acho que o exercício da escrita é sobretudo, da escrita criativa, é sobretudo um exercício de perder o medo e de nos deixarmos ir. Exatamente. Olha, eu quero agradecer muito, né, essa conversa, essa presença de vocês no festival, dizer que realmente foi muito enriquecedor, né, a gente ter essa discussão, pensar outros lugares de cultura, outros lugares de escrita, outros lugares de pensamento, e pedir para que vocês falem a sua palavra de despedida, se quiserem ler um poema, se quiserem, né? Um poema seria bom por conta do Festival de Poesia. Eu já não tenho poema aqui. Então, Boaventura lê dois. Lê um para mim e um para ele. Eu não tenho aqui os seus poemas, porque ficaram em Coimbra. Estou em Quintela na aldeia. Lê dois seus. Eu subscrevo. Mas eu gostava de ler um seu também, não é? Então vou ver se eu encontro enquanto procuro o seu. Está bem, eu vou ver aqui rapidamente. Então veja lá. Eu vou ler o primeiro. Por acaso eu publiquei agora um livro, são poemas de amor. Chama-se Pitaia e Açaí. Acaba de sair pela Confraria do Vento. Mas eu ainda vou ler, porque o Maxi tinha aí. Também penso que é um livro totalmente diferente deste que nós estamos a analisar agora. Mas eu vou ler deste agora, que é o dos 189 epigramas. Eu vou ler o primeiro e o último, já agora. O epigrama número 1. Tal como um banco de jardim, penso em público. Tal como o banco de jardim, sento-me em mim próprio. Tal como um banco de jardim, estou mais leve só que acompanhado. Este é o primeiro, e o poema, e agora o último. Eu estou só a ler para dar também tempo ao minha conta de encontrar os dedos. Ok. Já encontrei. A deste também é muito breve. Está frio,
Vou para dentro, mas dentro ainda está mais frio. É assim que termina o livro, 139 graus. Muito bonito. Então, eu, para ir rápido, para não roubar tempo, já estamos em cima da hora, não é? Acho que leio só um, é Danos e Enganos, e que diz assim: aquele que acredita ter visto o mundo não aprendeu a escutar-se no vento. Aquele que se deitou na terra vestiu sonhos como se fossem vidas e tudo mais fossem regressos. Mas aquele que tocou o fruto provou a inicial doçura do tempo, e quando tombou, sim mesmo se fez semente. Pronto, é isto que eu acho que já estamos em cima da hora. E agradeço. Excelente, bonito. Muito obrigado. Muito obrigado, minha Couto, Boaventura, de Souza Santos, Maximiliano Torres, pela incrível conversa. Vamos contrariar os comentários aqui, pedindo para que não acabe a mesa. Por gentileza, fiquem mais um pouco, mas nós temos uma programação a continuar. Aproveito e convido Mi, Boaventura e Maxi para assistirem a próxima atividade, que será às 9 horas, horário de Lisboa. Será o Transarau, convida André Tecedeiro e Fado Bicha. Estamos aqui no Museu da Língua Portuguesa, preparando essa transmissão que será diretamente daqui do Brasil para receber André Tecedeiro e Fado Bicha, que estão em Lisboa. Até já. Obrigado. Obrigado. Um grande abraço. Um abraço. Obrigado, Boaventura. Obrigado. Mia. Obrigado. Até já. Obrigado. Até sábado. Obrigado.